Fidelis Leite Magalhães atu assunto ne ia palasi governo. Governante ne ateti timor ne economia na cloque nanis ona tamba ne atua dere bazen precisa ia medidas rumo ho di garante economia Timor-Leste bele buras liutan. Asiano me calo mi livre la contramalo ne. Asiano che tra ne ha nessun blocco regionale. Então, Timor-Leste la l'unico problema va Timor in membership o participação e a organização ser a natureza nessa né. Também ponto de princípio Timor na economia não é irritar uma na cloque na neste ano. E tem na cloque tem uma hora tem problema e tem ninguém pergunta tem que usar tem a nem que tacar na cloque tua neve. E me diz se idem que tem que rolar para a tua bele lo que dá a tua bele garante cada que tem economia nacional bele buras. Agora o país era seluk neve lili o país era que o look bloco socialista era. Era e situação de neve diferente. Nessa por exemplo Vietnã. Era hari a foi era o Kunan. Sira ho sistema mercado de nivel Laos liberal, kata sistema mercado de nivel Laos na kloke. Então sira ni desafio en hier sira koko tam organizasyon sira nesan ASEAN, organizasyon mundial comercio, sira ni nian desafio principal nema ka unsa atu halo mamar kontrolo estado nian. Ite nian la iha. Ite nian ite tenke o contrario fale. Ite tenke hare maka lolos defini lolos Timor-Leste ni interese ne maki nwe. Então, se a política quando a tarifar que Timor-Leste tem que alunçar para ver aí a ligação de NBDIA entre Timor-Leste e política comercial ou Timor-Leste e produção, Aihan e Railana. Também trabalhar por um lado, exemplo, da carga que tu tem em meia carga que tu produz, a tu e a independência alimentar, mas vê, e tal o que toma crédito, vá, Aihan, que é que não vê, mas tama, será livre, então lá foi incentivo para a produção. Neve Timor-Leste, nessa não é o filho falei, Timor-Leste é preocupação, né? Lá os ato halo mamar, mas ato tau regras, neve barreira, neve macdiak, para ver o benefício de Timor. Antes, o ministro coordenador assunto economia Mos, faz uma informação para a equipa, neve mais halo verificação, a dere base, quando a Timor-Leste tem condição, no qual a Mos, quando a possibilidade, atualmente em tanta cooperação, e a setor economia entre Timor-Leste, ou nação ASEAN, será. Jacinta Gonçalves, Joanico Pinto, GMN.